Mas na hora que encaixar, não tem proseiro, né? O pai gosta assim. Vamos lá. Eita! Pegou, né? Pegou, né? Tá ligado? Caralho, sem palavras. Caramba, skate mano. É vida, só isso. Ah, caralho. Mais ou menos, né? Escorreguei aqui nessa porra. Vai. Você viu isso? Bem na quina. Caralho, que dor. Churro. Cera. O que foi esse silêncio? Tá em choque, caralho. Caralho, mano. Caralho, foi mesmo, mano. Ah. Eu tô com uma vela legal aí. Eita! Seu cachorro!